Moto, jogando Moto. Senhoras e senhores, recebam Fabiola Souza. Senhoras e senhores, recebam Lídia Estalone.
E vai de mulher onde elas quiserem, beleza? É isso aí. Vamos ao resultado final. E a vencedora, por 28. O CD e o exame. 29, né? Escreve pro meu nome, gente, por favor. Se não, o errado é que esse não sou eu. Escreve tudo errado. Eu vou aprender aí a ler aramaico. E a vencedora é Fabiola!